Ó, o assunto é sério. Um humorista, ele fez uma piada, só que muita gente achou sem graça. O que que o Leandro Hassum disse que ninguém riu? Acharam que ele era preconceituoso. O Leandro Hassum publicou uma foto. Olha essa foto aí, dá uma olhada. É uma foto dele de sunga, na época que ele ainda tava acima do peso. Tava gordinho. E aí ele se comparou a uma baleia. Ele falou que era... Isso daí foi quando ele trabalhou no filme Free Willy. Aí alguns seguidores não gostaram da brincadeira, não gostaram da piada. Acharam que era piada de mau gosto. Sério? É, o Hassum emagreceu 65 quilos, né? Ele fez redução do estômago, cirurgia bariátrica. Aí agora ele fica tirando sarro das pessoas que estão gordas. Muito e o pessoal bom. Não achou legal da parte dele isso, não. Mas você sabe que tem bullying por isso. Tem bullying. Tem criança que chama as outras crianças que são mais fortinhas de baleia. De baleia, na escola. Eu acho um absurdo isso, viu? Não pode! Absurdo. Ah. Eu acho que não. Depois que ele emagreceu, ele ficou chato, né? É uma brincadeira, o cara tá. Ele devia servir de incentivo. Ele serve de incentivo pra muita gente que quer emagrecer, quer melhorar a saúde, quer melhorar a qualidade de vida. Mas faz outra piada. O pessoal da internet também, meu, para lá, meu. O cara fez uma brincadeira com ele mesmo. Ele quis dizer o seguinte: eu consegui, você consegue também. Ponto. Muita gente posta foto lá que tava gordinho, depois emagreceu. Para, meu. Mas o pessoal não gosta, segue ele, não gostou. Ah, para, gente. Vambora.